Pelo quinto ano consecutivo, os alunos do Agrupamento de Escolas Dom Afonso III de Vinhais organizaram um presépio vivo. A representação do nascimento do Menino Jesus decorreu este sábado em parceria com o Contrato Local de Desenvolvimento Social, pois a iniciativa tinha também uma vertente solidária. Fazemos esta recolha de bens, de roupa, de brinquedos, que depois iremos posteriormente selecionar as famílias mais carenciadas e proceder à distribuição. Mas como é que vão fazer essa recolha? São as pessoas que vêm assistir que trazem? Como é que é? Sim, a ideia é isto é um teatro, no fundo, é entrada é gratuita, se bem que nós solicitamos sempre às pessoas que vêm ver, que tragam alguma coisa para oferecer. Em vez de pagar um bilhete, contribuem como puderem. Muita gente traz um quilo de arroz, um quilo de massa, roupa que já tem em casa, brinquedos que já não usam. Os dois alunos, que representam as personagens principais deste presépio vivo, reconhecem a importância da iniciativa. E é uma atividade que até nos faz bem, porque distraímos-nos, não é, um bocadinho também da nossa vida do cotidiano, não é? Conhecemos melhor o que é trabalhar em grupo e também pelo convívio e ajudar, essencialmente ajudar os mais carenciados, que é, no fundo, é a grande missão desta atividade. Para além de motivar os jovens e dinamizar a vila, ajuda também as pessoas desfavorecidas, que é esse o projeto mesmo. Foi criado há cerca de 5 ou 6 anos e é para isso mesmo. Quem assistiu à representação do Presépio Vivo gostou do que viu. Este ano mudaram para aqui, mas era no castelo. Mas é uma coisa interessante aqui para a vila. Gosta de ver? Gosto. E tem também uma vertente solidária esta iniciativa, sabia? Tem. Costuma contribuir? Este ano ainda não dei, porque às vezes estamos na igreja e depois é distribuído. Eu sou daqui de Vinhais, mas é a primeira vez que eu estou a assistir a este maravilhoso empreendimento, digamos assim. Está a gostar então? Estou a gostar muito. Está muito bem caracterizado, as figuras, a ornamentação. Com esta iniciativa, cerca de 50 famílias carenciadas do Conselho de Vinhais vão ser apoiadas.